Moçada, nós motorista de muriçoca somos discriminado. Vim trazer minha muriçoca pra pintar. Olha a cara do pintor. Ele queria ligar na Gerdau, tem base um trem desse. Ele ficou, aí que não pinto muriçoca, aí que estraga a credibilidade de qualquer pintor, aí que eu quero receber adiantado. É uma desconfiança com o cabra da muriçoca, garanto que o tratamento com motorista de bitrem é outro. Moçada, vamos falar uma verdade, mas essa muriçoca está linda demais, não sabe? Se ela não fosse minha eu iria comprar. Olha o pintor passando um primer na bicha, aquilo deve estar com uma raiva tão grande, por ele passava era a mão no celular e ligava na Gerdau. Eu queria até ajudar a lixar, mas é um baixo astral lixar muriçoca. Já pensou eu aqui lixando essa porra? Me passa minha professora de quinta série em ver eu fazendo isso. Certeza vai falar. Filho do cranco, é pra isso que eu ensinei você pra crescer e lixar cabine de muriçoca. Se eu soubesse, tinha reprovado você na escola. O que desanima na vida, é lixar e saber que é uma coisa sem futuro. Você lixa e pensa. Isso depois de pronta continua sendo uma muriçoca. Depois daquele canal História do Trecho, as muriçocas desvalorizou 60%, sem contar que antigamente motorista de truque era considerado gente, hoje em dia, é um muriçoqueiro. A gente não pode nem parar perto de um bitrem, que os motoristas já é conferido se o tanque estar fechado. Agora pense num pintor ruim de serviço esse aqui. Primeiro passou o verniz, agora uma mão de prime, depois a tinta. Se não se fica bom. Olha só o acabamento, dois dedos de brexa na porta. E fui reclamar ainda me deu uma limpada de fumo. Disse que eu tenho que agradecer a Deus ter achado alguém pra pintar muriçoca, e se eu ficasse reclamando muito iria picar lata de tinta na minha cabeça. Vamos ver se vai ficar bom, por enquanto está tudo empatacado de massa, parece um onça pintada. Aqui tem massa até nos documentos, acho que vou vender no coelho pra não ter mais prejuízo mais pra frente. Então moçada, o pintor vai começar a dar uma mão de tinta. Já avisei, ele que não der uma mão de tinta certinho, quem vai levar uma mãozada na orelha, vai ser ele se não caprichar na pintura. Ah, moçada, eu confesso, nós motorista de muriçoca, somos tonto de tudo mesmo, é o pintor dando grau na tinta, e nós olhando admirado de ver tanta beleza, na cabecinha nossa, tá ficando a coisa mais linda do mundo. Tá aí, o pintor disse que só porque é pra mim, vai dar um grau pra funileiro nenhum botar defeito. Aqui é 10 anos de Rio Bahia na pintura. Diz ele que Vandeco vai ficar morrendo de inveja. Por falar em Vandeco, amanhã o moleque filho de uma égua vai analisar a pintura que Vandeco fez no 15-13 se ficou boa mesmo. Tá aí moçada, a muriçoca pronta, ficou meio esquisita sem sal, parece um cachorro mastigando um tênis. Moçada, o pintor tacou tanta tinta, que colou a porta da muriçoca e não abre mais. Depois dessa, eu vou embora que tem mais futuro.